Olha só, nós estamos aqui com o Tenório. Tenório aqui também vai participar do curso de formação da Guarda. Tenório, para você, qual a importância desse momento para a Guarda Municipal? Né? É uma importância muito grande, né? Grande valorização. É, a Guarda Municipal vai entrar 30 novos, né, guardas municipais que vão passar por uma capacitação com os instrutores, né, de qualidade, vizinhos. Todos nós vamos trabalhar junto com a sociedade caxias. Você está vindo em Teresina para atuar em Caxias, hein? Exatamente. Né? Teresina, Piauí, para estar em Caxias, pertinho, tudo, e trabalhar junto, né, com a sociedade caxias. Porque nós somos fortes, né, mas juntos seremos imbatíveis. Aí, vamos.